My log. Nothing, Logan. Tudo para o quadril. You have 4 minutes. Vai lá no dedo, Pedro. Logan, 4 minutes. There you go. Aceita. Só. Vem para a cabeça. Quando tirar, vem para a cabeça. Fight it. Hey Logan, you know what you gotta do now. You're fine. Vem da segunda por baixo, vem da segunda por baixo. Se der, sobe a montada. Tá perfeito, pode ir. Malou. Vem subindo a montada, ao braço, ao braço. Aí.